deep under a brush. We swim, trying to traitor, and never come back up. I want a world without devotion, too much mobility. I wanna breathe the clouds above you, impossible photography. I want a joy everlasting, a falseness that comes free. O que você vai fazer pra subir? Rapaz, ele disse que vai chamar a Bareta. Tô com um copiloto aqui. Vamos ver se vai dar certo essa bosta agora aí. Como é que, qual é a estratégia? 2D. Que pau. Por que doido? Doido é doido. Copiloto. Vamos lá. Oi! Vem explicar aqui o que tava acontecendo. Vai, explica aí o que tava acontecendo. Rapaz, tecnicamente falando, não sei de porra de lá. Você lavou. Não, pô, eu tava acompanhando com a lavagem. Não, mas o cara apontou aí pra não entrar água. Bom, o carro tava sem força. Vamos descobrir o que era. Olha só. O plástico da felicidade. O plástico da felicidade. É porque o carro é novo. Tá no plástico, vai. Ninguém sabe, ninguém sabe. Você acha que